buscando os nossos melhores sentimentos, através do instrumento sagrado da prece, a união fraterna com o nosso anjo guardião, com os nossos mentores, recebendo em nossa casa os mentores do Evangelho no lar, junto com eles, todos aqueles que por vontade de Deus aqui vieram participar de mais este culto do Evangelho em nosso lar. Irmãos que vão trazer para nós o amparo e a sustentação, para que nós possamos aproveitar deste momento sagrado em nossa casa, desta festa espiritual, para receber, através da mensagem, os ensinamentos do Cristo Jesus. Que o Evangelho em nosso lar tenha uma proposta muito maior, não só a proposta de limpeza, de harmonização do campo vibracional da nossa casa, que também é muito importante, mas também que o momento seja oportuno para a evangelização de nós mesmos, para a nossa transformação interior. Vamos agradecer a Deus pela nossa existência, ao Pai da vida por tudo que temos, por tudo que somos, ao Cristo Jesus, por estar fazendo morada não só em nossa casa, mas em nosso coração. Que o passe seja um instrumento divino, bálsamo, curativo, de todas as mazelas que carregamos no corpo e na alma. Que o passe seja instrumento renovador de nossas forças, bálsamo divino, que restaura a saúde do corpo e do espírito, que nos prepara para prosseguirmos a marcha. Que a água que nós colocamos para ser imantada seja transformada com as energias do reino maior, junto com as energias primárias da terra, se tornando nesta fonte rica e inesgotável, que seja o remédio do corpo e do espírito e o alimento do corpo e da alma, que assim seja. E prosseguindo com os estudos da obra Pão Nosso, de Francisco Cândido Xavier, com as mensagens ditadas pelo Espírito de Emmanuel, capítulo 166, Cura do Ódio. Abaixo, uma epístola de Paulo, que está lá em Romanos, no capítulo 12, versículo 20. Paulo diz assim: portanto, se o seu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Se tiver sede, dá-lhe de beber. Porque fazendo isto, amontoarás brasas de fogo sobre a sua cabeça. Abaixo, Emmanuel, por meio desta epístola, constitui a mensagem, trazendo para cada um de nós a reflexão. Assim prossegue o benfeitor. O homem, geralmente, quando decidido ao serviço do bem, encontra fileiras de adversários gratuitos, por onde passe, qual ocorre a claridade, invariavelmente assediada pelo antagonismo das sombras. Às vezes, porém, seja por equívocos do passado ou por incompreensões do presente, é defrontado por inimigos mais fortes, que se transformam em constante ameaça a sua tranquilidade. Contar com inimigos desse jais é padecer dolorosa enfermidade no íntimo. Quando a criatura ainda não se afeiçoou a experiências vivas no Evangelho, quase sempre o aprendiz de boa vontade desenvolve o máximo das próprias forças, a favor
da reconciliação. No entanto, o mais amplo esforço parece baldado. A impenetrabilidade caracteriza o coração do outro. E os melhores gestos de amor passam por ele despercebidos. Contra essa situação, todavia, o livro divino oferece receita salutar. Não convém agravar atritos, desenvolver discussões e muito menos desfazer-se a criatura bem intencionada em gestos bajulatórios. Espere-se pela oportunidade de manifestar o bem. Desde o minuto em que o ofendido esquece a dissensão e volta ao amor, o serviço de Jesus é reatado. Entretanto, a visão do ofensor é mais tardia e, em muitas ocasiões, somente compreende a nova luz quando essa se lhe converte em vantagem ao círculo pessoal. Um discípulo sincero do Cristo liberta-se facilmente dos laços inferiores, mas o antagonismo de ontem podem persistir muito tempo no endurecimento do coração. Eis o motivo pelo qual dar-lhe todo o bem no momento oportuno é amontoar o fogo renovador sobre a sua cabeça, curando-lhe o ódio, cheio de expressões infernais. Emmanuel está nos chamando a atenção nesta mensagem desde o título: Cura do Ódio. Ele está sugerindo para todos nós trabalharmos na cura dessa doença da alma. Trabalhando sempre, acendendo em nossa consciência e na consciência do outro o princípio da razão. A todos nós que estamos experienciando a vida na Terra, muitas vezes encontramos na esteira da nossa marcha oponentes. Muitas vezes o oponente de hoje já foi o nosso oponente do passado, ou vice-versa. Essa inimizade, esse ódio pelo nosso semelhante em outras existências pode ter partido de nós também. E se nós estamos um pouquinho mais adiantados no campo moral e trabalhando para alcançar a evolução espiritual, já temos um pouquinho de compreensão dos princípios e dos valores que o Cristo Jesus deixa para nós através de seu evangelho como ensinamentos, nós temos que estar preparados para trabalhar com a vacina do amor. O amor é o antídoto, é a vacina contra o ódio. Então, se nós já somos irmãos mais velhos dos irmãos mais novos, que hoje são nossos oponentes, nutre por nós esse sentimento doentio que é o ódio, cabe a nós estarmos constantemente vigilantes para levar para os nossos irmãos a vacina curativa do ódio, que é o amor. Aquela vacina que cura não só o corpo,
mas principalmente a alma. E é muito comum em nossa existência encontrarmos os nossos oponentes em todas as estações da nossa vida. Seja dentro do nosso lar, no nosso ambiente de trabalho, no agrupamento social, na coletividade. Então, como está dizendo Paulo aqui na sua epístola, portanto, se teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer, se tiver sede, dá-lhe de beber. Muitas vezes, a cura desse sentimento, dessa doença da alma, essa vacina, ela não chega para os nossos semelhantes, para os nossos oponentes, com palavras, mas com gestos. Se aquela pessoa que nutre por nós esse sentimento de ódio, esse desconforto, se ela não gosta de nós por qualquer motivo, razão, e se nós já temos o entendimento de que não devemos curar o outro com palavras, que nós façamos com gestos, gestos de bondade, de amor, de caridade, enaltecendo o outro diante da sua necessidade, sem humilhá-lo, sem bajulação, apenas assistindo e fazendo muita vibração, muita oração, compreendendo que de repente aquele sentimento negativo que o outro tem contra nós não é dessa vida, pode ter sido de outras existências. E nós, pela bondade do Pai, trazendo o esquecimento como instrumento de trabalho para trabalhar nessa reparação, muitas vezes nós não sabemos o que é que nós fizemos em outra existência pelo nosso semelhante. Então, que nós aprendamos com Paulo. Toda vez que tivermos a oportunidade de fazer algo por alguém que nutre um sentimento negativo por nós, que esta atitude seja uma coisa nobre, sem humilhar o nosso oponente. Assista-o em todas as suas necessidades, mas não espere gestos de gratidão, porque muitas vezes aquele coração ainda se encontra muito ferido, não está pronto para dizer para nós que nos perdoa. E se nós temos compreensão da mensagem do Cristo Jesus, que nós saibamos respeitar o sentimento alheio, dar tempo ao tempo para que aquela ferida seja cicatrizada, para que este ódio seja curado verdadeiramente. E muitas vezes, se nós, por invigilância, ferimos os nossos semelhantes com palavras, com gestos, busque no momento que o outro está sofrendo, padecendo pelo nosso gesto de invigilância, de brutalidade, que nós também não busquemos reparar a nossa falta contra o outro com bajulação, com presentinhos materiais, porque a ferida do corpo é muito fácil de ser curada. A medicina dá jeito, um bom curativo resolve. Mas e a ferida da alma? É uma ferida mais difícil de ser curada, de ser tratada. A cicatrização
acontece por segunda intenção. Ela tem que vir de dentro para fora. O curativo é feito na alma e não no corpo. Então, que nós nos tornemos, a partir dessa mensagem, mais vigilantes com o nosso comportamento para com os nossos semelhantes. Semear o bem pelo bem. Trabalhar no bem pelo bem. Contra o ressentimento, o ódio, a mágoa e o rancor. Trabalhar com o antídoto do amor. E nem sempre esta vacina está presente nas palavras, mas nos gestos. Se o seu oponente passa por uma dificuldade, por uma necessidade, vá lá e assista-o da melhor maneira possível, mas não fique esperando gestos de gratidão, de abraço, de palavras, porque nem sempre o nosso oponente está pronto para ofertar para nós esse sentimento. Contra os nossos inimigos, contra os inimigos do Evangelho, é necessário tratá-los com paciência, com gestos de bondade, de amor, de caridade, sem esperar nada em troca. É importante que sejam construídas pontes e laços de amor fraternal, através do quê? Da oração, da emanação de boas vibrações de luz, de paz, de saúde. Porque um momento, este coração endurecido pela mágoa, pelo ódio, pelo ressentimento, pelo rancor, através de nossas orações e vibrações, uma hora, este coração vai se tornar mais acessível a capturar estas boas vibrações que nós emanamos. Busque uma qualidade positiva naquela pessoa que se julga ser o seu oponente e comece todos os dias a emanar vibrações, oração, energia, enaltecendo aquela qualidade, para que este coração endurecido se livre desta capa dura do ódio, do ressentimento, da mágoa e do rancor e se torne acessível a receber estas boas vibrações de amor. Então, desta forma, sem palavras, sem o abraço, nós conseguimos construir essa ponte salutar, este caminho de luz. E através deste trabalho, os benfeitores espirituais irão promover o momento de cura dessa doença da alma com a vacina do amor. Então, que nós estejamos cada vez mais vigilantes para trabalhar sempre, através dos ensinamentos do Cristo Jesus, na promoção do bem, da bondade, do amor e da fraternidade, perdoando sempre, primeiro a nós mesmos, porque muitas vezes fomos nós, se não foi nessa existência, na outra, que provocamos aquele sentimento tão pequeno no nosso semelhante, que despertou nele o ódio, a mágoa e o rancor. Ou seja, através de nosso comportamento, de nossa invigilância, nós adoecemos o nosso semelhante. Nos cabe o que agora? Sermos o enfermeiro de sua alma, através da bondade, do amor, da fraternidade, deixando de lado a bajulação, com um sentimento sincero, promover a cura do nosso semelhante.
E dessa forma nós estamos curando a nós mesmos. Porque o perdão é libertador. Não para quem é perdoado, mas para quem perdoa. Então que nós estejamos refletindo através dessa mensagem de Emmanuel, vigilantes no nosso comportamento, primeiro com os nossos consanguíneos, com nossos companheiros de trabalho, com nosso agrupamento social, depois com a coletividade, emanando sempre energias de paz, de amor, de gratidão. E dessa forma estaremos contribuindo com Cristo Jesus na melhoria do campo vibracional da Terra, do campo eletromagnético que estamos trabalhando para construir em torno de nós mesmos e desta forma sendo luz para quem precisa de luz, curando os nossos irmãos da chaga do ódio, da mágoa, do rancor, esta doença que mancha o nosso espírito. E só através do amor é que nós vamos ofertar essa vacina sagrada, que é o antídoto do ódio e do mal. E que Jesus nos prepare todos os dias para sermos enfermeiros de nossa alma e enfermeiros da alma de todos aqueles que estão em nosso entorno, de todos os nossos semelhantes, promovendo assim a paz na Terra. E é com esse sentimento de amor que nós agradecemos a Deus e a Jesus por mais este culto do Evangelho em nosso lar, vibrando paz e luz para toda a nossa família consanguínea, aos que estão na morada maior, rogando a Deus paz e luz para alcançarem todas as benesses que o Espírito precisa. Aos que estão na morada terrena, que Deus abençoe, que possam alcançar a paz, a harmonia, que os laços consanguíneos sejam pontes para a construção de laços fraternos do amor, da bondade, da fraternidade, que nós possamos nos livrar de todos esses sentimentos que nos distanciam uns dos outros, da mágoa, do ódio, do rancor. E agora nós pedimos ao Cristo Jesus que esteja presente em todas as casas de oração, iluminando cada um dos dirigentes espirituais, que as casas de oração sejam verdadeiras enfermarias, postos de socorro, para que estas almas doentes pelo ódio possam encontrar nas casas de oração a vacina sagrada para a cura do espírito doente pela mágoa e pelo ódio. Que encontre o abraço fraterno, que encontre a oportunidade de renovação interior. Vamos vibrar paz e luz para toda a nossa família universal. E agora é chegado o momento de apresentar aos benfeitores celestes todos aqueles que por vontade de Deus são nossos tutelados. Que possam todos neste momento receber do plano maior as energias sagradas de renovação interior. Pedimos aos benfeitores para contribuir conosco na limpeza no interior de nossa casa, nos livrando de todas as energias que não são compatíveis com a paz, com a luz, com a harmonia em nosso lar. Que nosso ambiente doméstico seja renovado. Que todas essas energias que alcançamos no interior de nossa casa esteja presente em cada cantinho do nosso quintal, servindo a nossos animais de estimação e as nossas plantas. Vamos vibrar com amor pelo nosso ambiente de trabalho, pelos companheiros de jornada, pedindo a Deus que todos nós possamos alcançar
a convivência pacífica e harmoniosa, vibrando pelo irmão de mais difícil convivência no trabalho, buscando no trabalho a ferramenta divina para alcançar não só a prosperidade material, mas principalmente espiritual. E agora é chegado o momento do passe, rogando ao Cristo Jesus que através dos benfeitores celestes possamos receber as energias do mais alto, que elas possam renovar as nossas forças, ser o bálsamo divino de tratamento e cura do corpo e do espírito, que seja a vacina restauradora de nossa alma, nos livrando da doença, do ódio, da mágoa, das chagas, do rancor, que o passe possa promover em nós o equilíbrio, a busca pela saúde, as forças renovadoras para prosseguir a jornada. Que a água colocada para ser imantada seja abençoada com as energias dos reinos mais adiantados, junto com as energias primárias da Terra, se transformando no medicamento que o nosso espírito precisa para se livrar de todas as dores do corpo e da alma. E agora vamos vibrar paz e luz para todos os lares. Aos lares desfeitos pela mágoa, pelo ódio, pelo rancor, que Jesus, através de nossas vibrações, ilumine todos estes corações doentes, que recebam, através de nossas vibrações, a vacina do perdão, da bondade, do amor e da fraternidade. Aos lares que padecem pela dor do luto, que receba as nossas vibrações de amor e que possam permanecer unidos com aqueles que foram para a dimensão maior através da prece. Aos lares que padecem pela enfermidade, que o passe seja a vacina sagrada de tratamento e de cura destes enfermos, que possa estes irmãos ser contemplados com a cura do corpo e do espírito e que as famílias possam receber todas as energias sagradas do passe para se tornarem mais fortalecidas, mais unidas nestes momentos de dor. Aos irmãos que passam pela dificuldade da falta do trabalho, que Jesus os abençoe, que sejam contemplados com a moradia segura, com o trabalho, com as bênçãos do pão de cada dia, que esta contemplação do Cristo Jesus venha através da bondade das mãos humanas de assistirmos uns aos outros nos momentos de dificuldade. Vamos vibrar paz e luz, a nossa família universal. Que Jesus nos ensine todos os dias a nos livrar das chagas que adoecem o corpo e o espírito, que é as chagas do ódio, da mágoa e do rancor. Que possamos acumular em nós o sentimento do amor, da bondade, do perdão, da fraternidade. Vibramos pelo nosso planeta Terra, pedindo a Deus paz a toda a humanidade, que tremule em nossos corações a bandeira alva do Cristo Jesus, que sejamos um só povo, uma só nação, unidos para trabalhar em prol do amor e da fraternidade. Vibramos paz e luz para a nossa pátria, para o nosso mandatário maior, mandatário do nosso estado, do nosso município, pedindo a Deus paz e luz para toda a nossa gente. E que o Cristo Jesus esteja conosco neste momento, onde vamos falar com o Pai, através da oração do Pai Nosso que estás nos céus. Santificado seja o vosso nome, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia dai-nos hoje. Perdoai, Senhor, as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todos os males, porque é Teu o poder, o reino e a glória sobre tudo e sobre todos nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, porque bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Obrigada a Deus, obrigada a Jesus, obrigada a Mãe, por mais este culto do Evangelho em nosso lar.